próxima quarta. Eu não sei quantas dessas pessoas acreditariam nele se ele não estivesse as curando. Eu estou aqui há 25 anos. Realmente acredita nisso? Tente viver 38 anos sem pernas que funcionam. E depois me diga que não tentaria tudo e qualquer coisa. Você está tendo um dia ruim há muito tempo. Você quer ser curado. Levante-se e ande. Próxima quarta, 11 da noite. A notícia já está se espalhando tão rápido. Tudo muda agora. Só que com a fama vem inimigos. Às vezes você tem que agitar a água. Ele será odiado também. Segunda parte. The Chosen. Os Escolhidos.